Se você está assistindo esse vídeo, é porque você quer aprender a jogar truco de maneira rápida, eficaz e de quebra. Eu vou te dar um bônus exclusivo que a maioria dos jogadores não conhece ou nunca ouviu falar. Eu acredito que você nunca tenha ouvido falar nesse bônus. Então, depois que acabar o vídeo, que você assistir esse vídeo, comenta aqui embaixo se você já conhecia esse bônus ou não. É muito importante o seu feedback para mim. Esse vídeo é um vídeo gratuito que eu estou fazendo para poder ajudar as pessoas. E para esse vídeo chegar para muito mais pessoas e ajudar elas também, é muito importante que você se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para ficar por dentro de todo o conteúdo que eu faço. E isso também me motiva a produzir vídeos novos sempre. Então deixa o joinha para dar aquela fortalecida à bruta. Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos a esse canal. Meu nome é Rafael Pimenta e eu tô muito, mas muito feliz de estar aqui. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para você como jogar truco de maneira rápida, eficaz e fácil. E de quebra, eu vou te dar um presente especial. Vou te dar um bônus que a maioria dos jogadores não conhece para você chegar jogando truco na mesa com dois pés no peito da galera. Então bora para outra câmera. Uou! E como esse vídeo é especial, galera, eu vou utilizar esse baralho aqui. Esse baralho ele é utilizado nos cassinos de Las Vegas, pessoal. Ele veio lá de Las Vegas, Nevada. Eu ganhei de presente de um grande amigo meu, o João, da fábrica de óculos. João, grande abraço, meu irmão. Agora fala sério, olha que baralho lindo. Olha como é que as cartas deslizam. Olha isso aqui, coisa linda. Ó, tudo que você vai precisar para aprender a jogar truco é de alguns passos. Primeiro passo, você vai precisar de um baralho, certo? E você vai ter que preparar esse baralho, tirando todos os 8, 9 e 10. A gente vai tirar todo o 8, 9 e 10 porque não vai utilizar no truco. Então, sai pra lá, 8, 9 e 10. Legal, agora que já não tem 8, 9 e 10 no baralho, a gente vai entender como é que é a sequência de cartas, tá? Eu vou preparar a sequência aqui pra vocês agora também, ó. Pessoal, basicamente essa é a sequência do truco, tá? Então tira um print da tela pra você entender. Eu separei essa sequência de baixo pra cima e da esquerda pra direita. As cartas começam aqui e terminam aqui, certo? A mais fraca e a mais forte. Ou seja, o 4 morre para tudo isso daqui, perde para tudo isso daqui. E o 3 ganha de tudo isso daqui, beleza? Então, se você jogar um valete, por exemplo, o valete ganha de tudo isso daqui e perde para tudo isso daqui. Muito simples, não é mesmo? Basicamente, esse é o jogo. Só que tem um detalhe importante. Depois desse grau, dessa sequência aqui, existem mais 4 cartas super fortes. E o que vai definir essas 4 cartas super fortes é o que no truco paulista nós chamamos de vira. Ou seja, se você virar, por exemplo, esquece um pouquinho isso daqui, se você virar, por exemplo, um 7, a carta mais forte é sempre a depois da que virar. Vamos supor que a gente está no jogo e vire um 7. Qual que é a mais forte, que é a próxima? A dama, certo? Então a dama, ela vai, naquela jogada, naquele turno, ela vai sair dessa posição e vai vir aqui, ó, entendeu? E aí a dama vai matar tudo isso daqui e vai ser a mais forte. Porém, as damas vão competir entre elas no naipe. E é o seguinte, eu vou pegar 4 damas agora de fora do baralho para vocês entenderem como que funciona o naipe. A dama é a carta mais forte da vez, certo? Então aqui a gente tem os naipes na sequência. Tira um print também disso daqui, que é a sequência do naipe, ó. Ouros, espadas, copas e zap. Mesmo esquema, da esquerda para direita. Zap mata tudo, ouros perde para tudo. E como eu disse anteriormente, o que vai definir isso é a vira do jogo, que a gente vai ver daqui a pouco como que funciona isso na prática. Agora eu vou simular uma jogada de truco de maneira bem simples. Obviamente você só vai aprender a jogar truco também com essas regrinhas aqui básicas e jogando na experiência, tá? Então, quem dá as cartas vai embaralhar e vai dar para a pessoa do lado esquerdo para cortar o baralho, certo? Ela vai cortar o baralho e você vai distribuir. O truco é jogado com 3 cartas para cada pessoa. Você vai dar as cartas começando sempre pelos seus adversários. Então é 3, pelo meu parceiro sempre vai sentar à minha frente e meus adversários sempre vai ter um do lado esquerdo e outro do lado direito, tá? 3 cartas para cada, certo? E agora a gente vai virar uma carta. Virar uma carta aqui, que é a dama. Lembra daquela regra lá? Quando virou a dama, qual que é a próxima que tá valendo? Que é depois de dama, pessoal? É o valete. Muito bem para quem respondeu o valete. Vamos ver o que cada um saiu aqui, ó. Eu saí com 4, 4 reis, minha mão tá horrível. Meu adversário saiu com 4 ais, ais, tá mais ou menos a mão dele, mas não tá muito boa, não. Meu parceiro saiu com 3, 6 e valete, a mão dele tá excelente. Olha aqui, o 3 que é a carta mais forte que perde pro valete, e o valete que é o naipe mais fraco que mata tudo, então tá muito boa essa jogada, tá? E meu adversário com 2, ás e 5, a mão dele tá mais ou menos, porque o 2 é uma carta muito forte no truco, e o ás também
não é ruim. Ó, você que tá assistindo tem que ter ciência que o jogo de truco roda no sentido anti-horário aqui, ó. Sempre roda assim. Então, se eu dei as cartas, quem vai começar o jogo é sempre a pessoa que estiver na minha direita e vai jogar no meu parceiro ali. Então, vamos lá. Vamos supor que ele jogue um 4, que é a carta mais baixa. Meu parceiro, ele vai jogar, vamos lá, um 6, porque vamos supor que ele confie em mim, tá, pessoal? Então, aqui, ó, ele vai matar a carta do meu adversário, vai jogar o 6. E aí, meu adversário vai jogar o 2. O 2 vai matar aqui o 6 e matar o 4, certo? E aí eu não tenho como matar o 2. Eu vou jogar um 4 que eu vou praticamente descartar as cartas aqui, ó. Quem começa a rodada é quem ganhou. Como o meu adversário ganhou, ele vai começar. Ele vai começar mandando um Ás, que é uma carta forte para tentar garantir a segunda rodada. Eu não abro o Ás, tá vendo? Então eu vou jogar uma 4 e pode descartar qualquer outro Ás dele. E a mais forte é o Ás. Chegou no meu parceiro ali, tá vendo? Sempre rodando anti-horário. Meu parceiro, ele, essas duas cartas, elas matam esse Ás. Certo, pessoal? Certo. Então ele vai jogar a mais fraca, porque tá na vez dele. Jogou o 3. Aí ele vai tornar e vai jogar o quê aqui, ó? Uma carta que é uma carta alta. Essa carta, ela mata todas as outras cartas. Ela só perde para as cartas que são valete de dos naipes do valete, certo? Aqui ele tem uma opção. Ele pode jogar tranquilo ou ele pode pedir o famoso nome do truco, que é truco. Se ele pedir truco, os adversários podem escolher ir ou não ir. Aí vamos supor, ele pediu truco, o pessoal aceitou, porque ele tem um ás aqui, ele vai virar a carta aqui, ó. Valete, 5, reis, não tem como matar o valete que é a mais forte, a gente ganhou. Pessoal, lembrando que esse vídeo foi para iniciantes, tá? Então assiste e reassiste o vídeo. Eu vou postar um vídeo um pouco mais avançado, com algumas técnicas, algumas jogadas legais para você. Mas você que quer aprender a jogar truco de maneira rápida, simples e fácil, pega aqueles prints da tela, vai treinando, vai jogando só de duas pessoas, tá? Que eu tenho certeza que você vai ser expert super rápido. É um jogo que não é de um grau de complexidade alto. Com essas dicas, tenho certeza que você vai ser muito top no truco. Pessoal, como prometido, vamos para um bônus para você chegar com dois pés no peito. Imagina que você tá jogando na mesa aqui, ó. Pá, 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 a pessoa tá embaralhando e deu pra você cortar. Aí você pega o baralho e faz isso daqui, ó. Peguei o baralho, cortou com uma mão só. Cara, isso aqui dá uma presença e os caras falam: ô, louco, esse é truqueiro, esse aí é jogador. Então, ó, é isso aqui, ó. Vai cortar com uma mão. E é muito simples. É só você fazer o seguinte: tem que treinar em segurar o baralho dessa forma aqui, ó. Dedo indicador, mindinho aqui e esses dois outros dedos. Vai segurar o baralho aqui, ó. Em todas essas junções dos dedos. Depois você vai segurar com o dedão a parte superior do baralho, certo? E vai soltar aqui, ó. Soltou. Aqui tá vendo que o dedinho tá segurando para a carta não cair? Isso que é legal, ó. Aí com o dedo indicador você vai empurrar aqui, ó, o bloco de baixo para cima e vai soltar o resto aqui, ó. Pá, soltou e vai fechar. E aí corta, ó. Rapidão fica assim, ó. Rapidão fica assim. Pessoal, isso aqui não é simples, tá? Vocês vão ver que vocês vão começar a treinar, vai dar uma dor de cabeça aí para vocês, mas é bem bonito, é bem legal e a técnica é essa, ó. Quatro dedinhos aqui, segurou na parte superior do baralho, soltou, pega o indicador, puxa aqui, ó. Faz esse movimento aqui, ó, de puxar. E aí você vai abrir e fechar o baralho. É isso, espero que tenha gostado. Pessoal, comenta aqui embaixo se você já conhecia esse bônus ou se você não conhecia. E depois, se você aprimorar esse bônus, manda um vídeo pra gente aqui no Instagram, tá? Segue a gente no Instagram que tem muito conteúdo bacana. Curte esse vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. Um beijo no coração, fiquem com Deus e até a próxima. Uou!